Ministério Assunto Combatente e Libertação Nacional propõe toco um ato cidadense em revisão ao Orçamento Geral do Estado, Tinari Rundu Arono Loura Senhada. Orçamento tocam atos e darecem no Ministério Assunto Combatente e Libertação Nacional propõe e a revisão Orçamento Geral Estado Tina Rihundrua Ronul Resinhat onde implementa programa tolo nebe considera prioridade no moçato resolve problema nebe cidadão que soluciona e a Ministério refere. O orçamento do Ministério Assunto Combatente da Libertação Nacional total até 2024 nenhã 103 milhões. A banhinha atividade oi já tem na construção Jardim dos Heróis, verificação dados CIRA, pagamento pensão para veteranos CIRA e a programa selo que 2024 nenhã a MC haré atividade da conaba verificação ba dados nebe ulu kliu ba koto halo levantamento dados tu uma licenciira nebe maketan liha lista nebe registrado total liha 233.951 e tene 2024 si halo verificação para hodi hatene lolos itne ema hira mak mate hosi 75.99 feto hira mane hira ne tinga tene dados pendentes sira nebe durante ne si resolve 2024. Programa prioridade tolo nem macanesa, construção jardim herói, pagamento veteranos na verificação dados veteranos sira nebe pendente Hamuto Crihun Lima. Emerenciana Martins, Marito da Costa, GMN.